Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal, viu? Hoje é quinta-feira, dia 30 de março. E eu vou estar vlogando um pouquinho da minha manhã pra vocês, viu? Eu acordei quase agora, tomei meu café, né? Fiz vitamina, vocês acompanharam aí pra mudar um pouco o cardápio, sabe? Pra não ficar a mesma coisa, então é sobre. E vim aqui fazer a introdução do vídeo pra vocês, gente. Tô assim toda descabelada porque eu nem ajeitei meu cabelo. A gente já tem intimidade suficiente, né? Pra me aparecer desse jeito. E é isso, eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Então deixa bastante like pra ajudar a amiga de vocês, viu? Seu dedo não vai cair. Se inscreva aqui também se você não é inscrito. Tem vídeo novo todos os dias. E vão lá me acompanhar no Instagram. Vou deixar passando por aqui, tá bom? E é isso, vambora pro vídeo! E é isso, gente. Bora começar com as gravações por aqui. Vou mostrar pra vocês como é que tá o tempo hoje na minha cidade, porque eu sou bem aleatória, sabe? Tá assim, ó, nublado, mas com solzinho entre nuvens, sabe? E eu tô cheio de o que fazer, gente. Inclusive, arrumar a casa. Quem é dona de casa aí também, comenta aqui nos comentários que eu quero saber, viu? Preciso arrumar essa sala aqui, ó. E falei com a minha mãe que hoje eu vou poupar ela de fazer comida. Falei certo, né, eu acho. Vou fazer uma comida também gostosa, ó. Pra gente poder almoçar, a gente daqui de casa. E vocês me acompanhando tudinho aí, tá bom? Fiz um resumo do que vocês vão ver nesse vídeo. Eu sei que não é todo mundo que gosta desse conteúdo, né, gente? Mas vocês pedem pra mim vlogar o meu dia. E hoje eu vou fazer isso, gente. Então, né, todo dia, né, que eu saio pro shopping, vou pra praia, entendeu? Porque eu não sou rica ainda. Então eu vou arrumar aqui a sala, porque tá o caos, tá vendo? Ontem foi noite do cinema aqui em casa, né? Tô zoando, a gente foi ver um filme. Aí tá uma zona aqui a sala, entendeu? Aí eu vou dar um jeitinho, passar um pano, varrer, a mesma coisa de sempre, entendeu? Achei que ia ser cansativo. E ó, tá vendo como que tá? Aí eu vou fazer isso aqui agora. Aí depois eu pulo pra cozinha, dou um jeitinho e faço o almoço, entendeu? E é super. I've been flying from town to town, from London.
trying to protect your soul. Gente, terminei de arrumar aqui a sala, ficou tudo limpinho, porque eu limpei tudo, literalmente. Eu estou só o pó, tô acabada, mas tudo bem, né? Importante que a sala tá limpa, limpei a prateleira, limpei o espelho também. Aqui na mesa também eu limpei. Ou mesa que dá trabalho pra limpar, né? Porque isso aqui é vidro, né, gente? Então, já viu, é igual espelho. Aí, ó, painel também limpei, que tava cheio de poeira. Ficou tudo limpinho, ó, limpei também esses espelhos aqui, que são portas de correr. Mas eu não vou abrir porque tá uma bagunça ali dentro. Mas ficou organizadinho também. Tá com cheirinho muito bom aqui na sala de limpeza, que eu passei cloro no chão, depois eu passei veja de limão, o que a gente comprou, que é muito bom. Vou até mostrar pra vocês. E aqui no sofá, eu peguei a almofada, né? Tirei assim a poeira e coloquei essa manta aqui e coloquei a verde pra lavar. Tava na hora já, né? Aí ficou também assim o sofá organizado. E agora eu vou apagar aqui a luz da sala. Vou deixar o ventilador do teto ligado pra ventilar, né? E também abrir aqui a porta. Eu vou deixar aberto por enquanto pra entrar um ar aqui dentro, né, gente? Porque tá calor. Então vai ficar aberta essa porta. A outra tá aqui, ó, sapateando. Aí também na minha sala tem legal, gente. Quase que não sai. Mas olha só. Duas camas, gente. Essa azul aqui, ó, é tipo um tapete que é de gel, sabe? Que é um tapete refrescante, consigo deitar. Sendo que a gente comprou isso aqui, ela cagou, né? Aí agora ela tá com duas camas. Daqui a pouco esse brinquedo tá tudo explorado aqui na sala. A gente tem criança aqui, gente. É assim, mãe de pet. Olha, eu usei esse detergente aqui de coco, né? Pra limpar os móveis branco. Porque eu não gosto de passar verde em painel. Por conta que deixa amarelo, né? Aí eu passo um pouquinho de sabão de coco, passo, né, o pano. Isso daqui, depois eu lavo o pano e passo de novo pra tirar o sabão, entendeu? Aí eu uso isso. E no chão eu usei esse verde aqui, ó, da UAU de limão, ele é muito cheiroso. Eu não sei nem se é pra passar no chão, né, mas eu passei, porque só tinha esse aqui em casa. Então ia ser esse aqui mesmo, de qualquer jeito. Então, gente, tô aqui na cozinha, né, dá pra perceber. E vou tirar, né, o peito de frango dessa bandeja aqui. Vou colocar pra cozinhar, porque, né, o cardápio de hoje... Peraí que tá cortando a minha cabeça. Pode falar assim, olho no olho. É panqueca de frango com queijo por cima, entendeu? Aí eu vou colocar o peito de frango pra cozinhar. E vou começar a preparar, né, gente? As coisas do almoço. E agora são 11 e pouca, entendeu? Também não vou colocar isso aqui tudo, não. Minha mão tá limpa até que eu lavei aqui. Vou falar com vocês. Tô passando uma água aqui no peito de frango e eu tô com sono. Mas, né, fazer o quê? A gente gravar. A vida não é um morão. E eu gravo também porque eu gosto, né? Então, tô só o pó. Por isso que eu tô com essa cara. E me cansou, viu? Essa limpeza que eu fiz na sala. Mas pelo menos a sala ficou limpa, né? Entendeu? Olha, eu coloquei um pouquinho de vinagre na água e coloquei a peito de frango pra cozinhar. Pra não poder desfiar ele depois, né? Pra temperar e tudo mais. Olha, gente, acabei de picar aqui as coisas, pimentão, tomate, cebola, pra poder temperar, né, o peito de frango. Gente, voltando aqui, peito de frango já cozinhou, coloquei ele dentro dessa panela aqui, agora eu vou desfiar, né, só bater assim, ó, que ele desfia. Acho mais prático. Tem que ter força. Viu, já desfiou? Tem que bater mais. Cadê? Tem que bater mais um pouco. Bater muito aí. Ah, essa boba. Melhor ficar fazendo pingar. Né, não? Gente, então, tirei o frango da panela, lavei ela. Agora vou colocar aqui um fio de óleo. Vou colocar óleo pra fritar o alho, por conta que o azeite acabou. E eu não vou na rua comprar, não. Com preguiça. Vou colocar aqui o alho. O alho fritou, agora eu vou jogar aqui o frango esfiado.
Vou colocar a sal agora. Vou colocar a cebola agora. Então, gente, vou colocar agora uns temperinhos, tá bom? Peguei esse negócio aqui de legumes, que é caldo quinó, né? Vou colocar um pouquinho de salsa também e açafrão. Aí vou colocar aqui agora no frango. Tudo atrapalhado, gente. Vocês sabem, né, que eu não sou muito desse negócio de cozinha, não, né? De fazer comida. Minha mãe tá aqui me ajudando, arrasando com a minha vida. Mas tudo bem. E não, tá? E não. Eu que posso rir de mim. Vou colocar aqui. Um dia que a gente vai ser Masterchef. De verdade. Ainda vou colocar molho de tomate, tá bom? Vai ficar bem gostoso. Bem temperadinho, do que eu gosto. Já temperei, né, gente? Vou misturar aqui agora. E vou colocar água, deixar cozinhar um pouco. Olha, gente, esse recheio de frango que eu fiz. Tá com uma cara boa, né? Minha mãe me ajudou a fazer, né? Porque eu sou toda desastrada. Coloquei um pouquinho de coentro, esse bolinho aqui agora. E ó, tá cheirando, hein? Tá com uma cara bonita, bem temperado. Do jeitinho que eu gosto. E agora, né? Vou pegar o liquidificador pra gente bater a massa. E lá vem pedrada, gente. Porque, nossa senhora, vai dar um trabalho. Já tô até vendo. Ixi, só invento moda. Gente, coloquei os ingredientes aqui que a gente vai precisar para fazer a panqueca. Vamos usar 2 ovos, fermento, essa quantidade aqui de farinha de trigo, meia xícara, e 250 ml de leite. E o liquidificador, né, pra gente poder bater. Vou colocar o leite, os ovos. Tem esse daqui pra mim quebrar, ó, porque se eu tiver podre, não vai estragar minha receita, né? Eu tava tudo dentro, gente, tudo misturado. Aí até no dia que eu peguei um ovo podre, aí aconteceu aquilo, né? Aí eu tomei vergonha na minha cara e faço assim, agora. Desse jeito. Minha mãe serve. Tu tá com tudo junto também, tá? Caloseira. É, mas eu dou uma aberturazinha pra ver se tá podre. Bobinho. Que farei de trigo agora. E uma colherzinha dessa aqui de sal, que eu esqueci de mostrar pra vocês. Vou colocar aqui. E uma colherzinha de fermento também? Não, primeiro tem que bater o resto. Depois o fermento é por último. Gente, eu esqueci de pegar a tampa do liquidificador. Porque eu usei pra fazer vitamina hoje cedo. Aí tá aqui no escorredor. Tá no frente da pecinha daqui, tu sabe? Não tá no liquidificador, não? Não, né, mãe? Ah, eu esqueci que eu não vou fazer hoje, não. A pecinha aqui não mudou, não. Olha, procurando. Agora eu vou bater. Gente, bateu. Tem que bater bem, por causa que leva ovo, né? Pra não ficar com cheiro nem nada. Peguei outra colherzinha, essa aqui tá limpa. E vamos colocar uma colher cheia dessa aqui de fermento, ó. Tá bom essa quantidade? Tá. Eu confirmo com ela, depois eu falo com você. Vou colocar aqui. Aí tem que bater de novo? É. Gente, a massa ficou pronta. Minha mãe tá me ensinando como que faz. Tem que colocar um fio de óleo na frigideira. Esperar ela esquentar um pouquinho. Pegar uma concha, né, disso aqui. E colocar aqui, ó. Não precisa ficar colocando óleo toda vez, não, né? Não. Entendi. Licença, mas deixa. Gente, ela acabou de fazer, né? Que ela falou que ia fazer pra me ensinar. Tá. Pega aqui de pouco. Tá bom? Tá. Tira um pouquinho. Tá bom. Isso. Agora fica minha. Vai, bota aí. Ah.
Ai, que nervosa. Aí, tá ótimo. Agora deixa aí. Pega lá, amor. Pega aqui pra você ver e mostrar como é. Olha, gente, tá aqui. Depois vou virar, né? O que minha mãe fez tá aqui. A gente vai colocando no prato e depois eu vou recheando, tá bom? E aí? Pra virar é assim, né? É, vai no cantinho. Não pega, não. O que que foi? Isso. Caraca, tá, ó. Quase que tostou, mas tudo bem, né, gente? É minha primeira panqueca. Eu nunca fiz panqueca na minha vida. Não precisa apertar, não, pô. Deu certo, cara. Quase que queima, né, mãe? Tu aqui queimou também? Não. Não queimou, não, né, gente? Só tostou. Pensei que era mais difícil, cheio de boa, faz só o calor mesmo que tá matando. Mas fora isso, tá tudo bem. Pode tirar. Pode? Apaga o fogo. Gente, vamos lá. Ficaram prontas as panquecas e agora vou começar a rechear, tá bom? Peguei o frango, coloquei aqui, ó. Aí peguei esse pirex e podemos colocar aqui, tá bom? A gente vai colocar pra gratinar no fogo, no forno, quer dizer. Aí vou começar aqui a montar agora. Gente, acabei de colocar queijo, coloquei queijo mussarela e queijo parmesão. E agora eu vou levar ao forno pra derreter o queijo, né, pra gratinar. E a gente vai almoçar, né, quando tiver pronto. Cara, tô falando com a minha mãe que eu arrasei, porque ficou muito bonito. E tá muito gostoso, o frango tá temperadinho. Olha, coloquei no forno, o bom que deu pra colocar as duas travessas. E agora eu vou deixar aí, ó, até gratinar. Gente, agora eu vou fazer um suco de limão. Aí coloquei aqui o espremedor. Pra mim poder espremer o limão pra fazer o suco. Aí vou fazer aqui agora. Gente, colocamos aqui os negócios na mesa, ó. Esse negócio é lindo, esse suplá, né? Aí, ó, ficou pronto. A gente não deixou gratinar muito, não, porque senão vai ficar seco, né, o molho. Mas assim, tá gostoso já. E minha mãe fez uma saladinha. O suco tá pronto também, ó, que eu botei. O suco de limão tá pronto também. Coloquei gelo, né, porque vai ficar gelado. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f*** now.
hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower. Scream until you're louder, work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns. Hoover up taught they deserve it now. E é isso, gente. Voltei aqui. Bora continuar com as gravações. Terminamos já de almoçar. O almoço tava uma delícia. Aquela panqueca, gente, tava uma maravilha. Aquele queijo que eu coloquei ficou maravilhoso. E agora eu vou lavar essa louça aqui do almoço. A minha mãe falou que ia lavar, mas eu falei assim, não, mãe, vai descansar, deixa que eu lavo. Ela foi dormir e eu vou lavar a louça ali pra ela. E agora eu vou colocar algumas coisas que tá aqui suja pra lavar. Aqui são as coisas que eu tirei da sala, que é a capa, né, da cadeira, que eu tirei, e a manta verde que tá lá no sofá. As capas, gente, da cadeira tava podre já. Aí eu tirei, a gente só tem essa preta, a gente tem que comprar mais, inclusive. Tô falando com a minha mãe pra gente comprar de cor diferente, sabe? Pra quando a gente tirar uma, colocar outra. E essa obra do vizinho não acaba, mas tudo bem. Aí vou colocar aqui pra bater, aproveitar que tá sol ainda. E já é de tarde, gente. Olha só, falei pra você esquecer um vlog da parte da manhã. Olha. Acabei de colocar a máquina aqui pra bater, tá batendo já. E cara, tem tanta coisa pra me fazer que eu não sei nem por onde começar, entendeu? E tem umas roupas que tem que pegar no quarto que tá suja também, que são minhas, inclusive, que eu lavo na mão, entendeu? Porque como ela tá nova, e quando a gente coloca algumas roupas, né, na máquina nova, estraga. E como eu não sou rica, eu prefiro lavar na mão do que comprar um negócio e estragar, né? Então vou lavar. Ai, gente, tô cansada. Só queria dormir, de verdade. Só isso que eu queria. Gente, tô aqui na peça, na minha avó. Vim aqui lavar roupa no tanque, né? Que o tanque dela é bom. Aí já peguei as roupas, que são essas daqui, ó. Tá vendo? Pra eu poder lavar. Só que eu vou colocar na máquina e estraga, né? Esse cropped branco, principalmente. Toda vez que eu coloco uma blusa branca na máquina, mancha, entendeu? Não sei como, mas mancha. Então vou lavar isso aqui na mão. Aí peguei amaciante e vou lavar com sabão de coco, entendeu? Nem vou lavar com sabão em pó, gente, pra não estragar minhas roupas de sair. Já não tem muitas, né? Aí vou lavar aqui. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'm tied up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. Bom, gente, apareci aqui. Acabei de estender as roupas, porque já terminou de bater, já vim aqui, estendi. E também lavei algumas peças de roupa lá embaixo na minha avó, que vocês acompanharam aí. Também já estendi, sendo que eu estendi lá na varanda dela mesmo. Aí amanhã, quando estiver seco já, eu pego, entendeu? E agora eu vou colocar mais uma máquina pra bater, que é o resto da roupa que tá ali suja, sabe? Que só colocar na máquina mesmo, que é roupa de ficar em casa, então não precisa lavar na mão. Pagar aqui a luz, porque ainda tá claro. E o que, que eu ia falar com vocês que eu esqueci? Deixa eu ver se eu lembro. Apareci aqui de banho tomado, tomei um banho, gente, pra ver se meu corpo relaxa um pouco, porque eu tô cansada. É, no vídeo parece, né, que eu não fiz tanta coisa, mas, gente, o pouquinho de coisa que eu fiz hoje me cansou, viu? E eu ia lavar a louça do almoço, que até comentei com vocês, né, mas eu tava lá na minha avó, né, lavando a roupa. Aí quando eu subi, a Thaís lavou a louça pra mim, então eu não lavei. Aí eu coloquei a máquina pra bater de novo, que é a roupa que falta, né? Tomei um banho, coloquei essa roupinha de ficar em casa mesmo. E vou finalizar o vídeo pra me postar pra vocês ainda hoje, tá bom? Pra vocês não ficarem sem vídeo hoje. E esse vídeo que foi mais negócio de rotina e tudo mais. Do almoço que eu fiz. E agora, acreditem se quiser, são 5h27. 5h30 da tarde. Esse vídeo deve ficar na umas 6h30 e tudo mais. E eu tô postando agora vídeo umas 5 horas, 4 horas. Porque como eu posto todo dia, tô postando todos os dias, demora um pouco, né? É, gravar, editar, postar. Então por isso que tá indo um pouquinho mais tarde pro canal. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Então deixa o teu like aí. Se inscreva também se você não é inscrito. E também vai lá me acompanhar no Instagram. Vou deixar passando por aqui. E ó, um beijão. Até o próximo vídeo. Beijo e tchau, tchau.